Filmando, Matheus? Tá. Ah, tá filmando. Filma eu, Bruno. Filma eu. É. Ó, tá no escuro, mas dá pra ver, hein? É, maluco? Cadê? Cara, tá muito escuro. Ah, tá. Muito escuro. Vamos descer umas Não tem problema, não. É o programa de sócio. Tá ali, tá bem de frente. Tô filmando.